Bom dia, meus amigos, tudo bem? Estamos aqui mais um dia na escavação das brocas da nossa obra. Está ali o meu cunhado usando o perfurador a gasolina. O terreno é um pouco difícil de escavar. Tem muito desse material aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Esse tipo de pedra aqui, ó. Ele esfarela, mas pra broca é meio difícil. Aí a gente tem que estar usando também a escavadeira ali, ó. Dá uma olhada. A gente conseguiu cavar bastante já. Esses dias, olha a qualidade do furo, fica um furo bem feito, ó, ali enquanto a pessoa tiver braço e tiver extensor, dá para ir aprofundando a broca. Ali, quando dá esse solo, é um trabalho de paciência, porque tem que alternar entre a cavadeira para quebrar um pouco a parte mais rígida e depois o perfurador para tentar ir tirando a terra, a areia, a pedra. Tá saindo pouco ali, porque tá muito arenoso essa broca em questão. Bom, é isso, pessoal. Não tem muito segredo com esse tipo de ferramenta. É ter paciência e ir quebrando o que é pedra com a ferramenta manual mesmo. E aproveitando o que ele tem de melhor é onde o solo permite ser perfurado por ele. Esse é o segundo vídeo que eu faço sobre essa máquina. No primeiro, eu não estava conseguindo operar de uma forma... satisfatória, porque a máquina tem umas manhas ali para controlar o giro, tudo mais. Agora tá ali o meu cunhado, ele também tá pegando as manhas também. É isso aí, ferramentinha boa para quem toca obras aí de pequeno porte, casas, sobrados, cava a broca bonitinho. E a gente tá usando ali a broca de 30 centímetros. E dá uma estaca boa. É isso aí, pessoal. Por esse vídeo é isso. E até mais. Valeu.